Chegamos bem. 3h40. Vou tentar lá às 4. Tá ótimo. Depois eu mostro com mais detalhes, é porque nós estamos no trânsito aqui, fica difícil, que uma faixa anda, a outra não anda. É complicado. Depois eu vou mostrar com mais detalhe, vou mostrar tamanho, modelos diferentes. Aí vocês vão ter o prazer de ver. São as verdadeiras casas, os caminhões americanos. Tem casos de famílias inteiras morar dentro de um caminhão desse, porque todos eles são duas camas. Aí tem frigobar, tem televisão, internet, tem um mini escritório, né? Impressora, internet, computador. Tem alguns que tem cozinha, alguns que tem banheiro. Mas aí vai. Vocês vão ter o prazer depois de ver. Se eu tiver a oportunidade, eu mostro pra vocês. Então, agora nós vamos pegar 95, saímos da rota 1. Vamos entrar no 95. Nós vamos sair daqui a 3 saídas aí na frente. Vamos sair na saída 50. Aqui é 47. Nós estamos entrando na 47. E vamos sair na 50. Aqui não tem mais trânsito. Já é mais tranquilo. GPS ali, ó, mas pra você ver, pra vocês verem que ele balança muito. Eu tinha colocado a câmera ali, mas eu tenho que comprar um suporte próprio pra câmera que balance menos. Essa aqui é a saída 50. Vamos fazer um zigue-zague agora pra poder ir pro outro lado e já pegar a rota que a gente tem que virar. Minha alma sei.
Chegamos bem. 3h40. Vou tentar lá às 4. Tá ótimo. Que está sentado no trono e ao Cordeiro seja o louvor, seja séculos dos séculos.